ontem à noite a gente para ver o Fluminense, para a gente ver o Flamengo, são parâmetros nossos, e eles ficam sacaneando a gente, e com razão, porque um ganha do Fortaleza, chega à semifinal da Copa do Brasil, outro ganha do Atlético, chega à semifinal da Copa do Brasil, o outro ganha nas quartas de final da Libertadores, chega na semifinal da Libertadores, e a gente não consegue ganhar do CSA, e a gente quer falar o quê? Já falei isso para vocês, ficar azarando, secando os outros, nós somos uns bostas para fazer isso. A gente não é nada, nós somos o do cavalo do bandido. Sejamos humildes para aceitar a nossa realidade de hoje. Bom dia, a imensa torcida cruzmaltina de todo o Brasil e de todo o mundo. Aqui é Márcio Russo, do canal Russo Vascaíno, pedindo humildemente para você se inscrever no canal, deixe seu like, deixe seu joinha e compartilhe o vídeo aqui para mais amigos cruzmaltinos conhecerem o nosso simples e humilde trabalho. Como vocês estão vendo aqui, o tempo cinzento, o tempo nublado no Rio de Janeiro, nesse dia de sábado. O dia é... E a gente pode dizer para vocês, o dia, a cara dessa gestão e a cara desses passadores de pano que a cada dia nos envergonham e a cada dia deixa a gente mais revoltado dentro da situação, dentro do clube de regatas de Vasco da Gama. É, hoje pela finalzinha aí, quando eu acordei, né, eu vi um vídeo aí do meu amigo aí, careca vascaíno, que eu mando um grande abraço, que através também do Thiago Fontes, o vascaíno do Cerrado, meu outro grande amigo, que eu mando também um outro grande abraço, duas pessoas que lutam diariamente, né, contra essa gestão vagabunda aí comandada por Jorge Salgado, relataram um vídeo aí do flamenguista, né? O cara que é flamenguista até 21 anos é flamenguista, depois se torna Vasco, é flamenguista, é mulambo. O Flá Dias, do canal Atenção Vascaíno. E vocês viram? Vocês viram no começo do vídeo o que ele falou? Um verdadeiro absurdo, uma verdadeira falta de respeito ao vascaíno. E o que ele fala ali do Fluminense, do Flamengo, dos títulos e da gente ser zoado aí por eles, e a gente não pode nem zoar, porque a gente é um merda, a gente é um bosta, a gente é o cocô do cavalo do bandido que morreu. Ele falou isso do vascaíno. Mas que se alguém tem culpa de que o que está acontecendo no Vasco hoje é justamente você, Flávio Dias. É justamente você, é justamente o Fábio Azevedo, é justamente, né, esses canais passadores de pano que estão aí. Né? Todos vocês têm culpa do que vem acontecendo com o clube de regatas Vasco da Gama. Vocês se omitiram do que aconteceu nas eleições de 2020. Vocês jogaram o Levenciano de lado e apoiaram essa gestão de merda, vagabunda e golpista que está dentro do clube. E pode ter certeza, a sua fala e que você falou, você vai ser cobrado. Você xingou os vascaínos. Então você não pode criticar o vascaíno pela merda que está o clube hoje, porque você é culpado dessa merda que está acontecendo hoje. Você abraçou essa gestão vagabunda. Você apoiou essa merda desse golpe. Você apoiou a merda desse golpe, filha da puta, que está destruindo com o nosso clube, rapaz. Toma vergonha na cara, rapaz. Não sei como, até como o careca vascaíno falou, você tem tantos seguidores, da forma como vocês conduzem o canal, contando mentiras ao torcedor, principalmente dessa SAF aí, dessa pilantragem, aonde venderam um clube para um grupo norte-americano, que aonde o senhor sabe muito bem que o presidente deles foi preso por mais de 6 anos por tráfico de heroína, cocaína, drogas, traficante, porra.
aonde você sabe muito bem que o vice-presidente do Clube de Regatas Vasco da Gama hoje, o senhor Carlos Osório, está envolvido em atos de corrupção da Lava Jato, deletados pelo Sérgio Cabral, que está preso até hoje, por roubar, está preso, e deletou esse senhor chamado aí Carlos Osório, como um dos caras que estão envolvidos nessa Lava Jato. Então a culpa é do senhor, dessa merda que hoje está o Clube de Regatas Vasco da Gama. Eu assistia no começo, antes, quando não tinha canal, até o canal de vocês. Depois eu parei, porque vi o que vocês faziam. Um trabalho que não era a favor do Vasco da Gama. Isso com toda certeza. Agora você vir xingar, chamar o vascaíno de merda. E culpar o vascaíno da merda que está o Vasco hoje. Culpado é você e todos esses canais que estão passando pano, principalmente aí, para esse bando de vagabundos, pilantras, ordinários, safados, que estão dentro do Vasco destruindo a nossa instituição. O clube amanhã vai estar fazendo 124 anos. Um clube maravilhoso, um clube com a história maravilhosa. Um clube sendo humilhado, sendo achincalhado, apequenado por essa gestão de merda que está dentro do clube hoje. Que meu canal vai brigar e vai lutar dia após dia contra isso tudo que vem acontecendo. E vocês também vão ser cobrados pela merda que vocês estão ocasionando ao Clube de Regatas Vasco da Gama. Essa falta de respeito, você, para falar isso, você tinha que lavar a boca para chamar o vascaíno de merda. Porque a culpa do clube hoje está na merda, é vocês aí estar passando pano para esse bando de vagabundos. O nosso canal vai ser crítico a todos vocês que estão fazendo mal ao nosso clube. Pode ter certeza disso. Meus amigos, um ótimo sábado a todos. Um casaca no coração de todos vocês. Estamos juntos nessa luta, nessa batalha. Em amor, em uma só instituição. O Clube de Regatas Vasco da Gama. Chega de imoralidade, chega de podridão, chega de hipocrisia, chega de lacração. A gente não aguenta mais tanta merda ser ouvida nos canais de YouTube, principalmente por pessoas que estão aí na gestão fazendo essa vagabundagem e um bando de passadores de pano aí apoiando essa merda. Um bom dia a todos e um casaca no coração de todos vocês.